Seja muito bem-vinda a mais um episódio desse programa incrível, Programa Eu Mulher. Tô aqui hoje com uma convidada maravilhosa, que eu tenho certeza que você que tá aí vai amar. O programa vai ser incrível, cheio de muito, gente, o conteúdo de hoje vocês vão pirar. Tá? Então, mais uma vez, sejam todas muito bem-vindas. Você, seu boy, seus filhos, seus pets, como eu já te disse, digo sempre, amiga, sejam todos bem-vindos. Mas hoje, esse assunto é especial pra você, tá? Tô aqui com uma mulher incrível que eu tive a honra e o prazer de conhecer recentemente e já quis trazê-la pro meu programa! Letícia Nigro. Seja bem-vinda, meu amor. Muito obrigada, Mari. Ótima noite para todos vocês que estão nos atidos, As amigas, os, os boys, migos. os amigos, os, migos, os pets. Mundo, né, Hoje vamos falar de assunto maravilhoso. Gente, vou contar para vocês o que a Lê faz. O que que a, Lê... a Lê chegou em mim quando nós nos conhecemos <laughs> e falou assim... Eu trabalho. Não, você falou assim, eu não trabalho. Você falou, sou mentora? Foi isso? Não? Eu sou mentora. Mentora. É. Sou mentora. Até falei, fiz um stories há pouco, gente. Mentora, tá? Sou mentora sobre finanças? Seria isso? Finanças comportamentais. Adorei, gente, o tema. Falei, me explica, me conta <laughs> tudo, eu já quero. E a Letícia está, né, amiga? Aí estou, muito obrigada. É Imagina, uma grande é honra ser. estar aqui com vocês hoje, é um com todos pra vocês. Me identifiquei super com você desde o começo. Você sabe disso, já parece que você é, ó, minha amiga de anos. Há muito mil tempo. anos. coisa de alma é assim, né? Coisa boa, né? Coisa boa de alma, a gente Nos conversa, conhecemos, confraternizamos na nossa confraria, batemos um super papo incrível, você me explicou tanta coisa e lógico eu falei, né? Falei, gente, é sério, eu falei, Leia, você tem que ir no programa, porque o seu assunto, a sua comunicação é para as mulheres. É para as mulheres. Então, eu me tem... comunico com mulheres, trabalho com mulheres, isso é até seu tiver espaço para contar é até um pouco diferente na minha vida então você vai contar tudo hoje eu sempre você tá trabalhei tudo com mesmo. homem você <laughs> vai contar tudo então vamos lá para começar a mentora de finanças como é comportamentais eu adorei Eu tô chiquéssimo, como diria Cíntia chagas <laughs> amiga conta então para todo mundo que está te vendo quem é a Le? quem é a letícia negro conta um pouquinho para gente para gente entender tudo aí Sou mulher, tenho 38 anos, eu sou casada com o João e eu tenho uma filha, Beatriz, que ela tá com dois anos. Que gracinha! Né? E eu sou empresária. Que lindo. Então, desde que eu nasci, eu sou empresária porque eu sou filha de dois pais empreendedores e eles tinham uma empresa de dispositivos médicos, aquela coisa de placa, parafusinho, e eu fui trabalhar com eles. Então, desde que eu nasci, eu sou empresária também. Já faz parte do meu DNA, que legal. E conta uma coisa pra gente: você sempre trabalhou com os pais. Eu trabalhei na faculdade, eu trabalhava em lojas de roupa, então eu adorava vender roupa. Eu não sabia disso, você não quer trabalhar lá. <laughs> eu sempre adorei vender, eu sempre adorei pessoas, eu sempre adorei o público. E eu, na faculdade, na, nas férias de verão, nas férias eu ia trabalhar no shopping. Então, eu trabalhei na Canal, eu trabalhei na Osclin, trabalhei algumas lojas no Shopping Guatemi. Que legal. lá em Campinas. E aí, quando eu saí da faculdade, eu fui trabalhar já direto com os meus pais. Que legal. E você veio trabalhando na empresa até recentemente, foi isso? Eu Ou trabalhei não? na empresa até 2020. Tá, aí que veio essa grande mudança na sua vida, essa grande virada? Aí de... que veio a uhum. grande mudança na minha vida, porque uhum. sair de uma empresa familiar, não sei vocês que trabalham em empresa familiar, é algo muito difícil. É muito difícil. É muito difícil. Muito, muito. muito porque difícil. o vínculo é emocional também, né? É. O vínculo ela emocional. E fala, aí o que, que resolveu? Eu vi alguma coisa que você morou na Bahia? Ai, gente, morei na Bahia. <laughs> Me conta como foi esse rolê. Moreu morei na, na Bahia. Bahia. O que aconteceu foi que eu cheguei. Você vai vender coco na praia, amiga? É Não, eu cheguei. Você vender arte na praia? <laughs> amiga, acho que eu tô quase fazendo isso. Gente, é o um sonho, né? Essa questão de morar na praia é o sonho. Fui lá, eu, Letícia, realizar o sonho. Então eu tive um episódio de burnout na empresa. Hum. Perei hum. totalmente, assim. Até acho legal falar, a gente tem tá em setembro amarelo. Wow. Eu tive muitos pensamentos suicidas. Eu queria me jogar do 18º andar. Assim, tava exausta, eu tava cansada, eu não aguentava mais. E o meu corpo já não respondia mais. Então, eu saí da empresa. Aí, eu, eu era, na época, diretora administrativa. Eu era conselheira, eu era sócia. E aí, fiquei naquela bifurcação, sabe? Minha vida ou o dinheiro. Escolhi minha vida, deixei o dinheiro, doei minhas ações pro meu pai, tudo maravilhoso e fui tirar um sabático. Porque eu já não tinha mais forças para trabalhar, não sabia com o que eu queria trabalhar. E aí no meu sabático, eu fui viajar ao Brasil de carro, dirigindo sozinha, e aí eu entendi que eu tinha que morar em Itacaré na Bahia. Não sei por para quê. Pra quê. <risos> <Pera>. <risos> tipo, quero morar na praia. Pera! A gente <laughs> tem o quadro aqui, o nosso primeiro quadro, que na verdade eu sempre pulo o nome dele. Chama <laughs> é a Mulher Revelando Tudo, tá? Então, Letícia está revelando o que foi. Andar por aí sem rumo. Sem rumo. De carro, o que todo mundo deseja na vida, que a gente vê naquelas coisas de filme que a gente quer, tipo, vou sair sem rumo, e foi parar na praia, foi isso? Eu fui parar na praia, eu comprei uma passagem de Ida, não de volta. Aí eu comecei minha viagem em que Itacaré. Coisa. E Nossa, aí eu fiz norte e nordeste para até em Belém do Pará, de carro. E aí eu peguei um avião, fui parar no sul. Aí eu falei, vou mudar para Bahia. Eu tava numa cachoeira. <laughs> E falei, gente, que universo, qual que é o meu lugar no mundo, o que, que eu faço? E aí eu ia mudar para Costa Rica, mas aí veio Nossa. a segunda onda do Covid. E aí eu falei: melhor lugar do mundo para a Covid, na Bahia, que não tem Covid, né? Lá as regras são um pouco diferentes aqui de São Paulo. E aí eu mudei para Itacaré e mudei, peguei uma mochila nas costas, doei todo o meu armário aqui em Rio Claro, gente, fechei minhas <laughs> E é, é interessante, porque eu tive que desapegar de muita coisa, né? Eu Olha, era muito apegada. Eu tenho certeza que nesse momento te assistindo tem muitas mulheres falando: gente, essa moça hoje tá me inspirando, não é possível. É, eu era muito apegada. Quem nunca teve essa vontade na vida de largar tudo e ir, amiga? É, e larguei, larguei minha cachorro com a minha mãe. É, desapeguei mesmo, assim, sabe? Eu precisava respirar. Parece que aqui tava me deixando sufocada. E aí eu mudei para Bahia, e quando eu mudei pra Bahia. <laughs> veio uma culpa muito grande que eu me sentia inútil. Ah. Por quê? Porque antes eu achava que era maravilhoso ter uma agenda cheia. Gente... E aí eu cheguei na Bahia, a minha agenda estava o quê? Eu fazia. Eu não tinha o que fazer na agenda. E aí a Bahia começou a me convidar a olhar para dentro, olhar para mim. E a me nutrir e a me preencher de mim. E aprender a vivenciar o presente. Porque aqui é tudo muito no piloto automático, tudo. Aí eu aprendi a surfar, parei de fumar. Que legal. É, fiz capoeira. E aí eu conheci meu marido. Ah, que legal! Foi lá! Foi na Bahia. Que bacana! Aí eu conheci meu marido, daí a gente engravidou quatro meses depois, aí a gente casou e eu comecei daí o meu projeto. Quando eu tava grávida da BA, é, eu senti que a maternidade ela é uma, ela é uma força muito grande em nós mulheres em gerar, né? Estou gerando uma vida. E aí eu comecei a gerar o meu projeto. Que era trabalhar com, com mulheres. Mas fala uma coisa para mim. Esse teu projeto para trabalhar com mulheres, e principalmente com finanças, né? Você nunca tinha nem imaginado. Veio com essa esse seu ano sabático aí, botando a, a, a cabeça pra descansar, vamos dizer assim, que você resolveu, é, que foi pensando, foi amadurecendo a ideia e, e assim surgiu? Foi assim? Total. Porque antes no corporativo eu sempre trabalhei muito com homem. Ah. Na verdade eu tinha pavor de trabalhar com mulher. Sério, amiga? Olha aí, eu tava moderada, tá de trabalhar com mulher. Eu gostava muito de trabalhar com homem. Então, eu era tipo aquela mulher trator. Sei. Eu era um trator. Passar boi, passar boiada, quero bater a menta. E eu tinha muita dificuldade em me relacionar mesmo com mulheres. Eu confiava mais em homens. Então, eu sentia muito pouco e era muito racional. Era muito racional. E no sabático, isso mudou. Porque quando eu voltei pra mim. Voltei a me conectar comigo mesma e a ver a força do ser mulher, porque eu acho que antes eu não via valor em ser mulher, eu via valor em, em ser homem, né? No corporativo é muito isso: o homem tem valor, a mulher não tem valor. E eu me colocava nesse lugar, como se eu não tivesse valor. E no que eu vi o meu valor. Entendi. E gerar uma, uma, uma vida é muito valor, a gente gera o um mundo dentro da gente. E aí eu quis, é, escolhi começar a trabalhar com mulheres justamente para isso, para elas verem valor nelas. Que sensacional, Amiga, Eu sempre falo aqui, né? Na verdade, esse programa ele surgiu com o intuito da gente poder inspirar, contribuir na vida da mulherada, né? Maravilhoso. Eu sempre gostei muito de poder dentro da minha loja dentro da onde eu estivesse trazer outras pessoas que se conectassem, né? E que a gente pudesse fazer, é, gerar negócios, mas principalmente gerar o quê? Conexões. Pudesse uhum. realmente uma contribuir com a vida da outra. E hoje, quando me veio essa oportunidade do programa, eu falei pronto, é o meu lugar de fala. Eu quero estar ali. Eu quero realmente estar para fazer isso e te Trazer aqui, você tá falando isso, é tudo muito bacana. Por quê? Porque, assim, até agora passamos por aqui, cada uma com uma história diferente. E a sua é totalmente diferente. Você tá num mundo corporativo, trabalhava só com homem, resolveu, re, resolveu não, enxergou o seu valor e conseguiu trazer isso para as mulheres, que hoje é a sua comunicação, é inteira pras mulheres. A minha né? comunicação é inteira Voltada pras, mulheres. pras mulheres. Isso é muito bacana, eu tenho certeza que muitas mulheres aqui hoje vão se conectar com você. A minha comunicação é totalmente para as mulheres eu me conecto hoje com mulheres o meu escritório agora que eu imaginei que vai ter só daqui cinco anos escritório de novo foi feito para esse lugar de acolhimento que legal porque quando a gente fala de finanças vem muito aquela questão de poder né é. então poder ganhar dinheiro Isso. ganhar dinheiro você fala finanças você fala nossa enriquecer, enriquecer. Né? só que o dinheiro ele tem nós a gente tem que trazer ele para uma parte interna que são três habilidades gerar, gastar e guardar dinheiro. Isso, e falar eu te de dinheiro. Já falar disso. E falar de dinheiro ele é um tabu na nossa sociedade. Não é. É como se a gente não fosse autorizada a falar de dinheiro. Fala Tudo meio escondido. E escondido. Por quê? Porque gera muita vergonha e gera constrangimento. Amiga, constrangimento é minha conta. <risos> <risos> Ai, e eu quis um dinheiro, lugar. E eu quis um espaço isso de acolhimento, porque a gente fala de dores, né? O como a gente se relaciona com com dinheiro. Então a gente vive hoje na sociedade que é ganhar, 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 ganhar. Mas e o gastar no que tem valor para nós? E o guardar dinheiro, que é o quanto a gente valoriza a nossa vida e, a, e, a, e o futuro dos nossos filhos. Então, isso é importante também. Muito legal. Ó, vamos começar já vamos. falando no seu Instagram também, para todo mundo poder te seguir. Porque, gente, eu amei todo o conteúdo que a Alê traz lá. Fala pra gente, é arroba Lê. É arroba A Letícia Negro. Ah, tem um Azinho. Tem um Azinho. A Letícia Negro, tá? A Letícia Primeiro Nigro. de tudo, quando acabar o programa, mulherada, vai lá seguir a Lê, né? Porque é importantíssimo. A Lê não vai te ensinar a fazer planilha, vai Lê? Fa... Não vou ensinar a fazer planilha. Na verdade, eu não trabalho com planilha, porque eu acredito que antes a gente entrar em planilha, em ver números, a gente precisa olhar para dentro. Se a gente não ter clareza das nossas emoções financeiras, não gera mudança, gente. O que, que gera mudança de comportamento? Mudar emoções. Ah, isso que eu ia te perguntar. Então, você não me ensina, por exemplo, eu te contratei como minha consultora, Letícia, beleza. Consultora não, mentora, desculpa. Aí eu te contratei como minha mentora. Fechamos um pacote. Você não vai me ensinar planilha e comer... Não é isso que você vai me ensinar. Não você. é isso. Eu vou te ensinar ao que é valor. Tá. Então, o que tem valor? Já estou aqui fazendo uma pesquisa, gente, para contratar uma... <laughs> Eu vou ensinar você a dar valor para seu eu mulher, para seu eu mãe, nas mulheres que são mães, o eu profissional e o eu financeiro. A forma como você se valoriza é a forma como você valoriza o dinheiro. Opa! Então, mama. às vezes, você é uma mulher maravilhosa no Excel, mas aí você é muito rígida porque o ser muito controlada também é um problema. Existem as descontroladas e existem as muito controladas. E o excesso ele sempre está preenchendo uma falta. Conta para mim, é, no quesito você falou do descontrole. Ah, é, já vamos entrar, tá vamos gente? Vamos entrar, vamos entrar. Porque senão a gente co muda o é, corre o programa e eu não consigo perguntar tudo. Leia. Fala uma coisa para mim, esse descontrole da pessoa que você vê eu tenho amigas que chegam na minha loja e você vê que elas são descontroladas, né? Uhum. Isso geralmente, amiga, tem conserto? <laughs> ah, não <A> dá. <laughs> tem conserto? Dá para consertar esse tipo também? Tem conserto. Porque, gente, tem hora que você fala assim, não é, o pessoa dessa tem que nascer de novo pra ser controlada. Não, tudo tem jeito nem tudo na vida. <laughs> Nem tudo. Mas assim, é. eu sempre acho que tudo, todo problema há uma solução. A questão é que muitas pessoas olham o problema e ficam querendo resolver em cima do mesmo problema e não olham a real solução. Então, o maior problema é não ver a causa. O maior vida. problema é não ver a causa. Eu tô ali é, dando sempre voltas, voltinhas, voltinhas e não tô vendo a causa. Então, se eu tenho um descontrole financeiro, é porque a minha vida tá descontrolada. Porque a forma como eu lido com a minha vida é a forma como eu lido com o meu dinheiro. O dinheiro ele é só um reflexo de como está como o que está a sua vida. então, se é, tô com um cartão de crédito descontrolado, tem algo na minha vida que está descontrolado, e eu tô compensando isso nas finanças. então e geralmente uma pessoa que ela é descontrolada financeiramente ela tá gastando em algo que não tem valor para ela. Às vezes para pertencer a um grupo, às vezes para preencher realmente um buraco, um buraco emocional que ela acha que tem valor, mas compra assim, fala, ai, não sei porque que eu comprei isso, deve aquela culpa. Mas fala uma coisa para mim, se uma mulher dessa ela te procura, tá? Como mentora, uhum. então você vai ajudá-la, não é assim. É, olha, fulana, tira, não coloca 50 reais aqui. Não. não é isso que a Letícia faz. Não. Você vai tratar uma causa, muitas das vezes, com, com a parte. É, psicológica vou dizer assim emocional. De, muito de neurociência é, psicológica de... já tô manda já estou virando é. a Letícia não eu vou trazer Sim. eu trago muita muita experiência minha do mercado financeiro é isso que eu queria entender muita experiência que legal. minha como economista ah. é, porque o ambiente influencia muito a gente então, não é só uma dor, um buraco emocional. O ambiente também influencia muito a gente a tomar algumas decisões. Entendi. Trago a minha experiência de, com neurociências, com coach, de executiva. Que legal. Da louca que gastava demais, que era eu. Então, quer dizer que toda a sua bagagem, você traz eu lá. Eu trago. traz do seu mundo corporativo, você traz pra essa mulher ajudando. Trago. Mas você traz as experiências de vida, que também é a, a doida compulsiva que eu Exato, gastava demais. Porque eu era doida compulsiva, eu era acumuladora. Gente, tinha um, eu tinha um closet com roupa que tinha ainda etiqueta. Amiga, mas não é uma delícia? É uma delícia <laughs> se eu usar a roupa. Hoje, por exemplo, eu tenho a roupa. Não, eu com, uso. Compro a roupa e aí tá ótimo. Eu uso a roupa. Agora, antes eu tinha roupa que tava ali há dois anos com a etiqueta que eu nem tinha pego lá na mão. Ah, ainda. entendi. Então você era naquele, naquele grau de comprar por comprar. Comprar por comprar. Agora é uma delícia comprar um anel, gente. Mara, compra anel. Né? compra anel, com compra na Compre eu não posso gastar Letícia não para. Então. Não é para parar de gastar. É para ter harmonia no gastar. Isso que é muito legal. Isso... Eu tô te fazendo esse tipo de pergunta porque, assim, eu sou muito leiga. E eu confesso que eu acho que a maioria da mulherada também. Eu não consegui... eu não conhecia nenhuma mentora de finanças comportamentais. Tem tenho que falar várias, é certinho. Mentora de finanças comportamentais. Então, eu nem sabia que existia. E confesso para você, muito menos como você agia. Para mim, é um mundo muito novo. Então, quando você fala de finanças, você já acha. A Letícia vai falar para mim assim. Faz uma planilha aqui. Põe 50 reais ali, guarda 100, faz não sei o quê, não gasta ali. Não. A e gente a planilha dá tá desespero. A planilha já dá angústia. A gente imagina isso. isso. E muitas das vezes, ai, eu nem vou seguir aquela pessoa. Porque eu vou seguir, ela vai falar o quê pra mim? Ai, em vez de você comprar uma flor, planta uma flor no seu jardim, porque eu já vi isso. Exato. Aí eu falo, gente, até eu plantar a flor já passou as datas comemorativas. Deixa eu dar de presente O que, que eu vou falar? Eu vou falar de perfeccionismo. Ah, Eu vou falar é do legal. medo do fracasso e do medo do sucesso. Então, quantas mulheres se auto-boicotam porque têm medo de crescer profissionalmente? Ah. Quantas mulheres se auto-boicotam porque têm medo de gerar mais dinheiro do que a família gerava? Existe muito disso, né? Amiga? Quantas mulheres não se sentem merecedoras do sucesso? A gente fala de crença de não merecimento. E fala uma coisa para mim. Lógico, eu sei que se, vou ter que fazer a mentoria com você, com a mulherada também que quiser saber mais a fundo. Mas pra gente que não se sinta merecedora, por exemplo, como eu sei que tem muitas que estão assistindo que falam: Maria eu não sei, eu não posso, muitas das vezes comprar as coisas ou fazer as coisas porque eu não mereço, porque ou meu ou fulano trabalha tanto, ou meu dinheiro é muito suado para eu gastar assim". Porque é não se sentir merecedora. É, não isso, se sentir né? merecedora. Tem alguma coisa que ela possa fazer? Tem alguma dica que você possa dar que ela possa fazer realmente? E para ir mudando essa mentalidade? Sim. Eu acredito que reconhecer as pequenas conquistas. Eu acho que uma, um grande desafio nosso é que a gente sempre vê o topo da montanha e a gente não entende que para a gente subir a montanha, a gente precisa escalar a montanha. E aí a gente não reconhece o processo. Então tem muitas mentoradas, por exemplo, hoje mesmo, fechei uma mentoria no Almoço Próspero, ela tem seis pós-graduações. Gente, que eu não estou falando de uma, eu estou falando de seis. E ela ainda acha que ela não é o suficiente. Sério. Por quê? Porque é aquela pessoa que, por mais que eu faça, eu ainda não me sinto suficiente. Então, reconhecer as pequenas vitórias e colocar valor no. levar isso daí de valor para as clientes é muito importante. Porque de que, que adianta? É um desequilíbrio, né? Então eu tenho seis. É, Pós-graduações... Só que eu não coloco valor... Não. Na, no meu produto... Eu continuo vendendo baixo... Eu continuo com medo de cobrar... E aí fica desequilibrado... Então a gente precisa equilibrar... A balança... Só que a gente precisa começar a reconhecer... Os nossos pequenos conquistas... E às vezes as pequenas conquistas não é após... Mas é porque eu tenho perna para andar... Tem gente que não tem perna para andar... Então reconheça que você tem uma perna... Reconheça que você tem um pulmão... Sabe? É, ah, hoje eu arrumei a cama... Nossa, hoje eu consegui arrumar a cama. Hoje eu consegui malhar. Que mara! Mas a pessoa às vezes coloca tanta coisa para fazer que o, me, o pequeno que ela faz ela desvaloriza. É, entendi. É isso, é complicado, né? Isso é muito complicado porque a pessoa nunca vai ser boa o bastante para nada, né? Ela nunca vai ser boa o bastante para nada. E aí qual é o problema? É que daí ela começa a procrastinar e a se auto sabotar eu até tenho uma pergunta aqui que eu ia te fazer. A baixa autoestima te impede de enriquecer? É isso, né? A baixa autoestima impede a pessoa de Porque a pessoa te enriquecer. tem baixa autoestima, você não acha que nesse, num caso assim, é um, um problema de autoestima? Eu acho que é um problema de autoestima. Isso vem muito da nossa infância. Então nós, aí tô falando a equipe da geração dos 35 para cima. Eu não sei que, é isso que eu acabei <laughs> de fazer a 25. Geralmente nós somos filhas quero... de mulheres muito exigentes. Mulheres que criticavam muito, mulheres que trabalhavam muito, seja em casa ou dentro de casa, e era uma educação muito diferente. Então a gente nasceu com essa questão de ser muito criticada. Eu não aprendi a ter autoestima. E o meu grande desafio hoje, como mãe, é como eu ensino minha filha a ter autoestima, porque eu não aprendi. Foi sempre na porrada. Vai, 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 vai. E isso tem um custo na nossa vida de adulta porque a gente sempre está buscando o quê? Essa perfeição, uma régua ideal de ser muito perfeita para quem a gente não sabe. É. É uma luta pra com ele, né? É um negócio <laughs> com a gente. Para quem que a gente está querendo ser melhor, não é? é? Então não, não basta seis pós graduações, eu ainda preciso fazer mais para ver se um dia ela olha para mim. Puts. Então tem uma questão aí muito profunda. Com a nossa infância, com a nossa mãe que criticava muito a gente busca internamente uma mãe ideal, uma mãe perfeita que não existe. Por isso todo mundo precisa terapia. É, <laughs> terapia. Por isso que a terapia ela contribui muito. E é muito importante. Você está falando do meu trabalho. No meu trabalho, a gente trabalha o desenvolvimento cerebral. Isso é legal. Então, o que que acontece? Fazer uma mentoria de carreira, às vezes, ela, geralmente, não trabalha o desenvolvimento cerebral. E aí, ela vai funcionar na sua vida, um, dois meses. Aí, volta tudo pra estaca zero. Por quê? Porque você não tá mudando o comportamento. Porque você não tá mexendo em emoção. Então, qualquer mentoria que você faz que você não trabalha emoções, seja financeira, seja de relacionamento amoroso, ela, ela só vai te dar um resultado de curto prazo. Ela não te dá um resultado de longo prazo. Então a, a, a mulher que passa comigo, ela vai me lembrar. Vai lembrar de mim até ela ser vo, vovozinha. Que legal, amiga. Por quê? Porque a gente muda a emoção ela ressignifica essa emoção. Então, na verdade, você vai, muda, vai ter mudança de comportamento, você vai ter... Total. Por isso que você diz, né? É, mentora, fina... como que é? Mentora, não é financeira, é... Economista sistêmica. Gente, piorou, é. piorou, já Não, tá mas é lá. mentora, perdão, mentora de finanças comportamentais. Finanças comportamentais. Porque a gente muda o quê? A gente muda o comportamento. Isso, é isso que eu tava, é onde eu tava querendo Então, não adianta fazer cursos de finanças se antes a gente não muda o comportamento. Por isso que não tem que ter esse monte de planilha, né, amiga? Não é essa parada. Não é essa parada. É importante, mas ela é insuficiente. Antes da gente entrar em planilha, a gente precisa entender o nosso comportamento. Entendi. Porque senão você pode fazer o curso de um ao um, um milhão, de um ao um trilhão, curso de educação financeira, que não é o suficiente. E fazer só a planilha também não resolve. Né? Fazer só a planilha, só a planilha, planilha também não Porque portanto, assim, eu sei que tem muitas amigas que estão em casa e que falam para mim, porque já falaram para mim. Porque a gente entra em assunto, a gente está na loja conversando e tudo, fala assim, ah, eu não sei como controlar mais minhas finanças, eu sou tão controlada, eu sei fazer a minha planilha. Gente, é o que a tá falando. Não adianta. Você aí, eu aqui, a gente precisa mudar. É comportamento, né? A nossa planilha pode estar tá linda. Pode. Mas, tem Mas não que... é suficiente. E eu vejo muito assim, é, cases Letícia de mentoradas. Me cases de mentoradas que o quê? É, quem trabalha muito, as orca-holics, sempre tem problema de dinheiro. Ah, não siga! Sempre tem. Por quê? Porque quando a gente trabalha muito, a gente não abre espaço para o dinheiro na nossa vida. Aí ia te falar, você me falou uma frase que o dinheiro fica onde é valorizado. Será que eu não valorizo Sim, o dinheiro? Exato. É, o dinheiro ele gosta de ficar onde? Onde ele é valorizado. Então, quando a gente trabalha em excesso. A gente não abre espaço para o dinheiro ficar na nossa vida. Então, quem trabalha em excesso, tende a gastar em excesso e a guardar muito pouco se guardar. Esse era um caso meu, por exemplo. Eu era workaholic, mas eu ganhava muito bem. Gastava muito, mas como eu ganhava muito, dava para guardar. E eu achava que eu era ótima com dinheiro. Nossa, nossa é maravilhoso. Ah, a tá. A Nossa, maravilhosa. Ah, economista perfeita. Arraso. Aí, casei e achando que eu era mara com o dinheiro. Até que um dia o meu marido olhou para mim e disse que eu não era tão mara assim. Ah, como assim, querido? Com o dinheiro. E era a maior dor das minhas mentoradas era a questão financeira e era a minha também. A minha maior dor também é a relação com o dinheiro. E eu não queria olhar para isso. E aí eu olhei assim: ok, dá para ficar sem mentorado ou mudar a mentoria? Dá pra mim para se divorciar, né? Marido vai, ficar falando... ah, marido vai ficar falando que eu não sou mara com o dinheiro. É. Mas aí entra na questão da minha filha. A minha filha não merece carregar a mesma dor. Então, essa é a importância da gente olhar para como a gente se relaciona com o um trabalho e com o um dinheiro. Porque a minha filha não merece carregar essa dor. E se ela não merece, eu tampouco mereço, né? Ela só é um empurrão para a vida ser mais leve. Então, eu acho que esse é, o grande, é a grande importância de mudar comportamento. E a mulher, ela é o termômetro do ambiente. Quando nós mulheres, a gente muda o comportamento, não é só nós que a gente está mudando. A gente está mudando dos nossos filhos, da nossa família, da nossa equipe do trabalho. Toda a energia do ambiente, ela acaba mudando. Porque tem gente que fala assim, Ai, mas de que, que adianta eu mudar? Se o ambiente que eu estou não vai mudar, muda, né? Amiga? É claro que muda. E outra, a gente não controla o ambiente, né? Quando a gente fala que adianta eu mudar e o ambiente não mudar, eu tô sendo vítima. E eu tô colocando o meu poder no outro. Então eu não mudo porque o coleguinha não muda? Não. Você eu mudo. Mim, primeiro, né? Eu sou autorresponsável, eu mudo e controlo o que eu consigo, que são nossas decisões, ações e sentimentos e escolhas. E aí, o que o coleguinha faz, o problema é dele. Agora quando a gente muda o nosso posicionamento muda. E aí o outro ele recebe de uma forma diferente e aí naturalmente ele também muda. Que legal, amiga. Deixa eu te fazer uma pergunta. Tá. <laughs> Eu ia, assim, mediante tudo isso, eu já acho que eu já tenho a resposta pra minha perguntinha aqui. Mas não tem uma fórmula mágica para a gente prosperar financeiramente então, né amiga? Fórmula mágica não existe. A fórmula mágica, ela não existe. E a não gente... tem a formulinha ali pra gente colocar numa planilha não. e falar assim, é só isso? Não tem. E você sabe, Mari, que tem muitas pessoas que isso é uma crença que a gente tem que quebrar, né? Renda não é sinônimo de saúde financeira Opa. e nem de saúde mental. Então, tem muitas pessoas que têm uma renda maravilhosa, que são milionárias, só que elas não têm saúde financeira e saúde mental. Então, isso é uma crença que a gente tem que quebrar que não é todo milionário que está maravilhoso. Aos nossos olhos. Aos a gente... nossos olhos, o que a gente vê no Instagram, o que a gente vê postando. Ai, ah, tá com um carrão, tá numa casona tudo mais. Só que tem muita gente uma renda muito inferior, às vezes de um salário mínimo, que tem muito mais saúde mental e saúde financeira. Então, a prosperidade financeira, ela não é enriquecer, Entendi. ela não é renda, é você ter uma harmonia entre a habilidade de gerar, de gastar e guardar dinheiro. E quando você tem uma harmonia nessas três habilidades, você tem uma harmonia na sua vida. Porque não tem como você ter prosperidade financeira se, primeiro, você não tem uma prosperidade com a sua vida. Eu ia até te falar sobre a paz, né? Porque eu ia, é, é óbvio, não tem, não tem como a gente falar assim. Quando você não está em harmonia, como você está falando, a gente às vezes não tem não tem paz. Não consegue. Às vezes, não, gente. A gente não tem paz. Não tem paz. E aí, o que, que acontece? Você tá, sua cabeça está o tempo inteiro no assunto. Por mais que você não deixe transparecer, por mais que você não deixe falar, não, isso não pode tomar conta, mas não adianta. A não sei que você seja aquela pessoa muito desapegada de conta da vida, porque, do contrário, você não tem paz, porque você não quer estar tá errado com as pessoas, você não quer estar tá devendo, você não quer dever num banco, você não quer dever um cartão, você não quer. Então, a falta dessa harmonia traz essa falta de paz também. Então, a falta dessa na harmonia. Na verdade, pai. isso, a primeira coisa que eu acho que você traz para a vida de todo mundo quando consegue ajeitar é a paz, é né? É a amiga? paz. Porque eu sei, a paz vem de Deus, claro. Deus manda a paz, mas a gente precisa fazer a nossa parte. É uma vida muito mais leve, muito mais divertida. A gente precisa fazer. E não é que a gente não vai ter, né? Hoje eu sou muito melhor na relação com o dinheiro, mas não é que eu sou maravilhosa. Todo mundo tem problema, né? Todo mundo tem problema. A questão é que hoje, eu e as minhas mentoradas, a gente resolve ele de uma forma mais leve, mais rápido. Então, aquela angústia, aquela ansiedade, aquela vida arrastada, ela não existe mais. Que delícia. E aí, por que que gera essa ansiedade, essa angústia? Porque a gente, nós mulheres, não falamos de dinheiro. Ela é um tabu. Tenho isso aqui. A gente falou sobre isso. Por que que a gente não fala de dinheiro, amiga conta? É uma questão primeiro histórica. A mulher faz muito pouco tempo historicamente dizendo que ela lida com o dinheiro. Então, antes, por exemplo, na França, para você lidar com dinheiro, você precisava ser viúva. Ah, pelo amor de Deus! Então, a mulher... Tem até a história daquele champanhe da viúva que clicou. Ela só conseguiu começar a prosperar na vida dela quando o marido morreu. Aí, ela podia mexer com o dinheiro. Então, é, isso era o quê? Final do século 1800. Então, faz muito pouco tempo. Faz pouco tempo que nós é, lidamos com o dinheiro. E dentro das casas, geralmente, o dinheiro sempre foi um tabu. Falando de América Latina, falando de África. É. Que é uma cultura bem diferente dos Estados Unidos. Aqui sempre foi bem escondidinho. Tudo escondidinho. É escondido quando você ganha, é escondido quando você gasta, é escondido é. que não sei o que. É tudo escondido. Porque é uma cultura que, se a gente falar de dinheiro, você é arrogante. Se a gente falar de dinheiro, é um ego muito, você tem um ego muito inflado. É, quantas pessoas já não ouviram, né? Quem tem muito dinheiro é arrogante. Quem tem muito dinheiro tem é ver, isso. Né? E não tem nada a ver. E não tem nada a ver, mas a gente nasceu com essas crenças. Porque a gente mora, a gente na, nasceu num país que tinha muito escravo, então, muita mão de obra que era o que? De graça, trabalho desvalorizado. Então, é, é todo um misto de cultura, é todo um misto de história junto que a gente desmerece o trabalho das pessoas. Então a gente ainda vive num país que a gente desmerece o trabalho. De todas as pessoas. A gente sempre quer um descontinho. É, é a mania do brasileiro. A não é? mania do brasileiro. Então, família, principalmente, né? Ah, não, mas para mim você vai fazer um pouquinho mais barato, é, né? É, gente, vamos combinar. Lei entrou nisso. Poxa, eu tenho loja, é, você tinha empresa, sua família tem empresa. Poxa, é duro. Todo mundo paga imposto da mesma forma, todo mundo compra o produto da mesma forma, todo mundo precisa ganhar. Para, né, gente, esse negócio de chegar na coisa do coleguinha, e em vez de você ser a primeira pessoa a querer dar lucro para ele ou na família, ser a primeira pessoa a pedir desconto querer mais barato. E quando a gente pede <laughs> desconto, a gente está desmerecendo o trabalho é, do outro. Gente, poxa, consciente... Todo mundo precisa ganhar, né? <laughs> todo mundo precisa. Então, isso é uma questão de cultura. E é importante dizer também que, na nossa cultura, a gente não tem um olhar de longo prazo. Porque o Brasil, a gente sempre teve muitas crises. Então, quem nasceu na década de 70, 80, como tinha muita inflação, o dinheiro amanhã não vale nada. Então, eu preciso gastar tudo hoje. E tem gente ainda hoje com o cérebro lá em 1980, 1970. Entendi. Então, o guardar o dinheiro já foi muito perigoso para muita, a maior parte da nossa família. Porque viveram em períodos muito inflacionários. Entendi. Então, o ambiente ele acaba impactando muito a nossa relação com. Com o dinheiro. o dinheiro. E a gente, tão tem esse desafio do olhar de longo prazo. Por isso que o grande calcanhar de Aquiles do Brasil é a renda passiva. Que é o ter um dinheiro investido e eu vou viver desse dinheiro. Quando para o americano e para o europeu isso é, uma... é simples. É. E para a gente é tão complicado. Né? Exato. Mas eles que colonizaram, né? Não foram colonizados. <laughs> Olê, fala uma coisa para mim. Eu vejo você falando do cafezinho próspero. Adoro Até a gente o já tomou nosso cafezinho. Sou fã, cafezeira. É um modo de você ter um bate-papo com as suas mentoradas, o cafezinho próspero. Mari, o cafezinho próspero é um modo de conhecer novas mulheres. Que legal. Então assim, eu amo digital e eu amo o presencial. Então é uma forma de que eu encontrei de conhecer mulheres novas, conhecer a história delas, ver se meu trabalho faz sentido ou não faz. Tem algumas mulheres que ainda não estão prontas para sair dessa zona de, com, de conforto e essa relação com o dinheiro. Então foi uma maneira que eu encontrei de me que divertir, né? Adoro um cafezinho, adoro bater um papo. Agora é um cafezinho próspero com a Letícia, é. adorei. E foi uma maneira também porque eu, eu, eu sinto que eu também estava um pouco de fobia social depois de pandemia, Entendi. depois de gestação, morar em frente à praia que era um lugar muito pequenininho, eu estava meio com medo das pessoas. E aí eu inventei o um cafezinho próspero para eu me desafiar a conhecer que bacana, pessoas novas. Né? Que bacana. E fala uma coisa para mim, hoje as suas mentoradas, elas o seu trabalho com elas é totalmente online ou você tem encontros presenciais com elas? Totalmente online, mesmo a de Rio Claro, porque o, o, quando a gente fala de dinheiro, a gente uhum. fala de um espaço seguro. E não tem nenhum ma maior espaço seguro para a mentorada do que a, a casa dela ou do que o escritório dela. Entendi. E aí os resultados eles são muito maiores. Eu já tentei uma vez fazer no presencial, mas não foi o mesmo resultado. Entendi. Porque ela não estava no lugar de segurança dela. Que legal, né? A gente acha que não influencia em nada, mas influencia em tudo, Influencia. Então eu tenho um lugar hoje que é um espaço de segurança para mim. Para você. E também para elas serem recebidas num lugar. Porque a internet, mesmo sendo a internet, a gente é recebido, né? Então, para elas serem recebidas no lugar de acolhimento, só que para elas estarem no lugar de segurança delas. Que legal, Leia. Isso faz muita diferença. Eu amei saber disso. Quando você me falou, eu, eu achei interessantíssimo. Eu falei, gente, nossa, é. é... Porque é o nosso cantinho, é a nossa casa, e a gente às vezes acha que não influencia, e influencia é total, né? Influencia. O ambiente influencia muito no nosso trabalho, no nosso gerar dinheiro. É, a casa, por exemplo ela representa e simboliza a nossa vida. Então, quando a nossa casa ela está desorganizada, a nossa vida também está desorganizada. Então, o ambiente, ele influencia muito o como a gente lida com o trabalho, como lida com o dinheiro. Que legal. Amiga, é mais fácil organizar a vida dos outros ou oh, a nossa? A dos outros. É? <laughs> Sempre, né? A dos outros. Eu acho que é muita questão de intenção. Na, na mentoria, eu tenho muita intenção de aprender com a mentorada também. Legal. Então, eu vejo que tem algumas coisas que eu estou alguns passos na frente e outras que eu estou uns passos atrás. E eu busco aprender com a mentorada também. Então, é uma troca muito rica. Então, toda mentoria que eu faço, toda live, todo podcast, toda palestra que eu dou é uma maneira que eu tenho de me dar combustível para organizar. A minha, a minha vida. Então, que é? cada mulherzinha vai organizando minha vida em lugares que às vezes eu não quero olhar para isso. Que bacana. Mas a né? gente precisa olhar, né? Que bacana. E você me falou uma coisa que foi sobre. É, eu te perguntei, ah, e se eu. Gente, no meu caso, eu vou explicar aqui. Foi assim: eu falei, lê, e se o Neno fizer a mentoria? Você falou para mim, não, tem que começar por você, mulher. Pela mulher que se começa. Foi mais ou menos isso que você me falou. É. Consegue explicar pra gente o porquê? Porque se é um programa totalmente voltado aqui para mulheres, eu acho bacana saber disso. Porque muitas das vezes a gente acha que tem que começar pelo marido, pela outra pessoa. E você me falou que não. Por quê? Eu acredito que a cura do mundo começa nas mulheres. Nós somos, como eu já falei, o termômetro do ambiente. Então a gente gera vida, a gente gera projetos, a gente gera o movimento dentro da nossa casa. Então a gente gera o mundo. E a gente gera esse, os projetos também. Então, na minha na minha experiência, não adianta o homem fazer e querer ensinar a mulher o que ela tem que fazer, porque não vai funcionar. É né? o homem que tem que se inspirar na gente e querer fazer também. A mudança ela é muito mais fácil. É muito difícil dentro de uma família o homem falar faz isso, faz isso, faz isso e a mulher falar claro meu amor. <laughs> Pode ser do seu jeito, eu adoro as coisas do seu jeito. <laughs> Só que não. Somos mulheres que tem uma parte que é controladora. Muitas de nós temos um desafio gigantesco em confiar no masculino. E quando esse trabalho começa na gente, é muito mais fácil. Muito mais fácil. Entendi. Porque daí o marido, o homem, ele vai naturalmente pro trabalho, porque o homem ele se relaciona de uma forma diferente da mulher com o dinheiro. Só que para ele também é difícil. Só que é mais é primeiro mais fácil a gente reconhecer o nosso, para daí a gente ver que para ele também é difícil. Entendi. Ele também tem vergonhas, ele também tem constrangimento, ele tem ego, que isso faz parte do, do universo masculino. Que legal, entendi. Gente, é muito bacana. Eu tô aqui conversando com a Leia e minha cabeça tá lá, longe, né? Porque a gente vai pegando e fala assim: poxa, por que a gente não faz isso? Por que a gente não faz aquilo? Mas é engraçado, Lei? A gente sempre precisa escutar de alguém que esteja fazendo. Não adianta. Por isso que eu falo: a gente precisa de ajuda. A Bárbara Baixa. A gente precisa de ajuda. A gente precisa de terapia, a gente precisa realmente de uma ajuda sua. A gente precisa de ajuda em todas as áreas da nossa vida. Porque a gente não é, a gente não consegue. A gente não nasceu sabendo. A gente não nasceu sabendo, a gente não precisa dar conta de tudo. Eu falo com tudo é muita coisa. Então eu mesma sou mentora, mas eu tenho uma mentora que me ajuda. Que legal. Hoje eu tô fazendo uma mentoria com a Dalita, uma mulher maravilhosa. Que porque eu só consigo a minha mentora, a minha mentorada só consegue chegar onde eu chego. Então eu sempre preciso estar tá me expandindo para ela ir expandindo junto. Para você colaborar com ela. Para eu não conseguir como. colaborar, porque senão qual que vai ser a troca que eu vou dar para ela? Amiga, deixa eu te fazer uma pergunta. Adoro essas. Cartão de crédito ou débito, dinheiro, din, dinzinho ou piquezinho. O que, que, que a gente faz na vida pra gente dar uma controlada? Não, é sério, Você amiga. sabe que, hoje que eu Eu não falando sobre crédito. Eu falei, vou perguntar pra lei no programa: crédito ou débito? Sabe que eu vou dar uma dica? Esses dias eu fui no McDonald's e a mulher fala lá na forma de pagamento. Cartão de débito ou Pix? Ela não fala crédito. Tá vendo, então, gente? Então, pra quem tem loja, essa vai uma dica. Não, fa não ofereça o cartão de crédito. Ofereça primeiro o PIX e o ah, cartão de Eu adoro de crédito. oferecer o PIX. Eu adoro oferecer meu QR Code, receber gente. como posso receber mais Eu PIX. já faço assim para pessoa. Olha ah, o QR Code tá aqui, meu amor. Tipo, vai no PIX. Mas para gente é melhor ou o cartão de débito ou o PIX. É muito melhor. Dinheiro, não falo muito em dinheiro, porque hoje ah, a gente raramente muita, alguém é tem, tem dinheiro. Por quê? Porque a dor do pagamento... Ela é diferente. É isso no cartão de crédito, você passa o cartão o mês todo lá maravilhosa e só vê a fatura no final do mês, bate aquele desespero, paga, divide, não sei o que e vai. Quando você vai no débito, você valoriza o que você está comprando. Você sente já a dor do pagamento. Então, você tende a gastar menos e gastar onde realmente tem valor para você. Que legal. Evita aquela compra compulsiva porque você vê aquele dinheiro saindo da sua conta. Então, o, o impulsivo é muito menor no débito ou no, ou no Pix. Eu entendi, gente. Eu entendi que eu não é para usar meu cartão de crédito. Obrigada, Letícia. E para é as mulheres gente... usarem muito débito e Pix na sua loja. Adoro! <laughs> Ô, amiga, fala uma coisa. Tem várias amigas que eu tenho certeza que estão assim, algumas estão com a vida controlada, felizes, que estão nos vendo, fico muito feliz por você, amiga. Mas tem amiga aí que está vendo e tá com a vida não é não é a gastadora compulsiva, não vou dizer dela, porque ela a gente já sabe que tem uma parte no emocional. Mas eu tô falando mesmo, aquela pessoa que se perdeu. Ela se perdeu, ela tá realmente com uma situação financeira complicada, tá? E muitas das vezes ela tem a vergonha, como você uhum. falou, de colocar tu... Tem jeito para essa pessoa, ela no, com você, por exemplo, com dicas no seu no seu perfil, ela já consegue começar a botar a cabeça assim para fora da água, consegue começar a respirar já com as dicas ou realmente ela vai ter que fazer uma mentoria, procurar uma pessoa mais específica para ela realmente sair daquilo ali, senão ela nunca vai conseguir sair. É muito, ela consegue, mas para você sair disso, você precisa gerar combustível, você precisa de energia para gerar dinheiro, isso você precisa de energia. A mulher que ela tá muito exausta, que ela tá se sentindo sufocada. É, porque, tipo, a situação dela já tá ó, gritando. O que que acontece? Ao invés dela olhar para a transformação que ela gera no outro, ela tá olhando pro dinheiro. Só. Só Aliás, dinheiro. pela falta dele, né? Amiga? Pra falta dele. E isso daí, se ela não mudar essa, essa mentalidade, ela vai ficar, ter cada vez mais problema com o dinheiro. Porque o que traz o dinheiro é a transformação que a gente gera. Na nossa cliente, seja vendendo acessórios, porque a mulher vai estar tá linda, vai estar tá maravilhosa, essa é a transformação, uma autoestima, ou seja, mesmo dentro da própria empresa. Então, sozinha, ela demora é muito difícil, mais tempo né? muito mais tempo. Muitas mulheres, às vezes, vão precisar de psiquiatra, por quê? Porque podem entrar em, em síndromes de ansiedade, de depressão, tudo junto. Então, com, sendo mentorada, é muito mais fácil. Muito mais leve, porque daí ela tira o que está prendendo ela, amarrando ela, e ela gera combustível para gerar dinheiro. Entendi. É, gente. Então, ó, amiga, o que eu te digo? Vai consumir o conteúdo da Lê, chama ela pra bater um papo Se aí. Se tiver dúvida, quem tiver de dúvida, é. só me mandar mensagem. E aí você dá uma ajudinha, até como como você ajeita, né, Olê? Até um jeito da pessoa fazer a mentoria com você, não Ajeito, dá? Ajeito, claro. E eu tô falando porque, assim, eu sei de várias que me falam, Mária, a minha situação tá precária, eu não sei mais o que fazer para gerar renda. Porque eu ganho muito bem, sai muito dinheiro e eu não consigo, eu não sei mais o o que fazer? Sim. E eu sei, gente, não pensa que na minha vida é um mar de Rosa, não, porque a Letícia vai ter que me dar uma ajuda super ajuda aqui. <laughs> Amiga, tô muito feliz, é pena, não. lógico, nosso programa passa super rápido, mas assim, é muita dica boa que você tem lá no seu perfil, é muita coisa boa que você tem para agregar na vida de todo mundo, toda mulherada. Sou feliz que você é de Rio Claro, porque assim, eu queria primeiro trazer mulheres inspiradoras aqui da cidade. Lógico, você a sua trajetória que você contou brevemente aí, sabe Mudança total me inspirou muito. Tenho certeza que muitas já se, estão se sentindo super inspiradas e querem vender a arte na Prime. <laughs> Mas... Eu tô muito feliz que você tá aqui. Agora, pra gente dar continuidade do nosso programa, tá? A gente trouxe algumas fotos. Trouxe, né, Bá? Olha lá, a Bá. A Bá aqui, gente, ela faz o serviço de. Ca... Oh, como falar, Eles são de casa, belezinha. Você sabe que a gente tava revelando tudo com a Letícia, que eu sempre corto o quadro. O Gabriel, acho que já nem coloca mais na, na tela. Ou... <laughs> eu revelando tudo que eu sempre corto. Mas agora a gente tem um quadro, amiga, sensacional, que é Eu Mulher Feita de Momentos. Ela vai ser ali, ó, que bonitinho. Vai Vai aparecer umas fotinhos bem lindas, sua da vida da okay. Letícia. E aí eu queria que você me falasse o que, que cada foto, o que, que cada imagem que vai aparecer ali, ela transmite pra você, ou com uma palavra, ou com uma frase, porque a gente sabe que você mudou de vida, a gente sabe que você teve toda essa transformação e a gente sabe que você, como a gente, tá em constante evolução, né, amiga? Então, conta pra gente. Cadê meu pandeiro, gente? Que eu tenho um pandeiro aqui, amiga. Pera, que eu vou achar meu um pandeiro. pandeiro. Agora é. Nosso quadro aqui do programa. É uma mulher feita de momentos. Adoro, tem que ter um pandeirinho. Pra <laughs> fazer um, um barulho. Vamos lá, Letícia Negro, conta pra gente o que, que essa lei aí representa <laughs> na sua vida. Menina, eu tava vendo suas fotos. Babada e confusão, hein? Olha isso, que legal. Essa foto foi na Tailândia, em Bangkok. Sim, significa... o máximo. Ela significa para mim um porre. <risos> <risos> Gente, tá vendo por que, que eu, disse ela? eu disse? Ela é muito direta, adoro. Pô, e foi muito divertido. Ele me lembra muito do meu irmão. Foi uma viagem que eu fiz com o meu irmão. Amiga, aí você não tinha feito a mudança total da vida ou você tava nesse um ano sabático da sua vida aí? Não, aí, aí... eu já tinha tido um burnout, então eu já tava melhor. Ah, você tava um pouquinho. Mas não, aí, viagem, é, é. aí ainda não existia a Violeta, que é a minha primeira sobrinha, né? Então, é meu irmão era. não tinha casado ainda. Então Essa foto é mais antiga, que a Bárbara... Não, logo depois dessa viagem foi quando ele casou e minha uhum. sobrinha, a minha sobrinha nasceu em seguida. Então ah, foi a última legal. viagem que eu fiz com o meu irmão. Acho que em 2015, que estava lá. Ah, foi. que legal. Mas essa Letícia daí nem pensava na Letícia de hoje, né? Do jeito que tá. Ela, eu desde os 17 anos eu sabe tinha um sabático, né? Então assim, lá internamente ela sonhava, ah. mas eu tinha medo só de pensar em concretizar. Como que Esse você ia fazer soja. isso, né, amiga? Eu não Uma conseguia nem colocar pra fora. Tanto, como é. que ia mudar a vida? A Letícia daí, ela é super workaholic, gastava muito. É... Ela é... Gostei que a Letícia daí tá bem de... cheia de acessórios. Gosto. Cheia de acessórios. Mas que... essa foto aí, pra mim, é porre. Que legal, amiga. E essa daí, essa Letícia, ela foi para onde? Para Egito? Essa foto aí foi no Egito. Ela foi há três meses antes da gente vender a empresa. Ah, então aí você ainda não tinha decidido. Não, quando eu tava, quando eu tirei essa foto, o pessoal da Bélgica tava aqui no Brasil negociando a venda com o meu irmão e meus pais. Olha. E aí eu não vim porque eu acho que internamente eu não ia deixar vender ah, a empresa, porque que... é muito apego na né? empresa você familiar. E essa foto é muito espiritualidade para mim. Vem a palavra espiritualidade, bacana. mudança. Aí eu virei uma chave. Que bacana. Nossa, gente. gente, que sensacional. Letícia, você é muito. Gente, as fotos da lei são muito sensacionais. Essa aí foi cheirando rapé numa tribo indígena lá em perto de Caraíva. E essa foto, ela. Eu tava muito leve nessa foto, já tava muito tranquila. E a minha vida começou a virar do avesso três dias depois dessa foto. Sério? Que foi num carnaval de 2020, porque daí entrou a pandemia. Ah, tá. E aí, a pandemia, para mim, revirou a minha vida. Então, eu acho que essa energia dessa foto, ela me deu muita força para enfrentar o meu ano de 2020. Que bacana, amiga. Ah, que gracinha! Ah, essa foto é amor, família, diversão. João, meu marido, Beazinha, minha filha. Que graça. Deixa eu fazer uma pergunta. Seu marido é da Bahia? Não, meu amigo... O meu marido, o meu amigo. <laughs> Meu marido, ele é mineiro. Ai, sou Chico Bento. Ah, é? Mineiraço. Que legal, João ele de caratinga e ele é muito engraçado. Que Quando legal. você fala com ele, ele fala Ai, ele fala sou. Que <laughs> Mas aí vocês conheceram na Bahia? A gente se conheceu na Bahia, aí a gente mudou pra São Paulo. No Mas passado. ele tava trabalhando? Ou ele também tava no ano sabático? Não, ele, ele tinha uma pousada na Bahia. Que ah, legal. Ele tinha uma ah, pousada não. lá. Aí, por alguns motivos é, familiares, de doença, a gente resolveu voltar para Rio Claro no passado. Entendi. Que legal. E que foi que ótimo, é. porque a gente morar na praia é maravilhoso. Só que não tem infraestrutura, né? Ah. Então, assim, o som acaba rápido. Ah, conta pra <laughs> gente. A gente gosta, de saber dos perrengues, conta! Então, assim, o dia morar que caiu, na eu vi, praia. Eu Egito, um perrengue. Conta pra nós de morar na morar praia. Morar na praia é ótimo, mas ah, eu quero fazer um. risoto. Um... Ai, ah, não tem. Arroz Arbóreo. Arroz Arbóreo. Não se sei. se vira no arroz normal, agulha, e é isso aí mesmo. Um sorria. É o que temos e beleza. Então, com, a, com filha, com a BA, a Bahia, pra gente, começou a ser muito desafiador. A Bahia uhum. onde a gente morava, em Itacaré, né? Tá. É uma cidadezinha pequenininha. Porque não tinha infraestrutura. Uhum. Então, a escolinha era só depois de, de três anos. Não tinha calçada, enfim. Era uma infraestrutura bem precária. Aí, quando eu cheguei em Rio Claro, achei que eu tava em Miami. Ah, entendi, entendi. <laughs> eu olhava em Rio Claro e falei, gente, aqui tem calçada. Que Você limpeza tá de rua. Gente, que tudo é uma questão de ângulo? Vai lá, amoral. Você <laughs> vai no supermercado, aqui a gente tem tudo. Que cidade ah, maravilhosa. Mas, gente, eu não passei onde? Na Flórida, não, em Rio Claro. <risos> <Paris>. <risos> Vamos lá, temos mais fotos. Ai, que graça. Essa é minha avó. Que graça. E essa foto, ela foi no aniversário de 30 anos. E eu pedi para minhas duas avós escreverem. É, Conselhos. Cinco conselhos para as pessoas de 30 anos. E essa minha avó específica, a avó ela falou assim... Transem. Transem muito. <laughs> Façam um sexo. Muito sexo. Ai, então, Deus. essa foto a me lembra... É danada. Gosto das É danada. danada. Então, ela me lembra muito essa energia, né? Que bacana. A sua vazinha é viva? A minha avó faleceu. Ah, tadinha. Meu sentimento. Mas eu tive a oportunidade de viver com ela há 36 anos, então... Foi maravilhoso. Que legal. E casório? Aí foi meu casamento. Você casou então, lá? Foi... A gente casou lá. Amiga, então é tipo sonho mesmo, coisa de filme. Coisa de filme. Você foi, ficou, casou na praia, tudo mais. Que Casei na praia. Liguei pro meu pai, pra minha mãe e falei que eu tava grávida e que eu ia casar. <laughs> <laughs> aí a gente casou, a B. aí tava de seis... Não, três meses eu tava grávida da Beatrice. E ela foi bem em frente à praia, assim, o casamento no morrinho que tem lá em Tacaré Que legal. E foi lindo. Ah, que lindo, amiga. E o início da, da nova fase. Da nova fase. Ai, ah, como ela é tchuca. Hein? Essa é a Beazinha em frente de casa, lá em Itacaré. É que delícia, amiga. Era uma delícia. Ela aí tá com quatro, quatro meses. Que linda! Ela acordava e ia pro mar. Que bacana. Para ela, a né? Bahia era Mara. A ah, Mara, mas a gente. Ah, amamentando, Que gracinha. Só falta representa nutrição pra mim, né? Que linda. Aí ela tava bem pequenininha, né? Aí a ela tava com 10 dias, mais ou menos. É sua mãe? Essa é minha mãe. Ah, que graça. Sua mãe foi ficar, te apoiou, foi ficar lá com você. Ah, minha mãe ficou comigo 15 dias lá. lindo. Mas ela achou que tava um pouco de tédio, porque lá é tédio, né? Sua mãe achou que faltava uma calçada. Uma falta... calçada. Ah, ela voltou um pouquinho mais cedo, mas a minha mãe ficou comigo, cuidou da gente 20, é, 15, 20 dias. Seus só. pais ainda moram aqui em Rio Claro? Meus pais moram. Ah, e hoje seus pais ainda têm empresa, amiga? Meu pai tem empresa, minha mãe aposentou. Ah, que legal. Sua mãe também cansou de trabalhar um pouco. Minha mãe cansou né? de trabalhar. Ela era tipo você também? A minha mãe era. Ah, você cresceu vendo sua mãe trabalhar, trabalhar. demais, né? Mas a minha mãe ela ainda trabalha um pouquinho, três horas por semana, mas ela é maravilhosa, academia... É, ginástica, massagem. Que legal. de toda Aposentada. Essa que delícia. é, essa é minha mãe. Falando de trabalho, olha, uhum. eu não tenho nada a ver com a foto. Suas fotos estão lindas, mas eu quero lembrar uma coisa aqui que você me falou dos seus horários de trabalho. Eu achei sensacional. Você é, coloca um limite para tudo, mesmo você empreendendo, né, amiga? Eu coloco. Eu trabalho entre 10 da manhã e 5 e meia da tarde. E uma vez por mês eu dou uma aula à noite entre 7 e 8 e meia da noite. Então você parou mesmo com a vida da maluca. Parei. E eu preciso me colocar trabalhar. limites, né? Então, hoje, por exemplo, o meu computador ele fica no escritório, que agora que eu tô com o escritório físico, não levo mais para casa. Agora eu vou fazer isso a mesma coisa com o celular. Eu vou deixar o celular também. Porque, uma vez o workaholic, sempre workaholic. o então, Todo mundo precisa de limite quando é assim. Não é uma coisa... Não, é, não fácil, é natural. né, amiga? Não é natural. As pessoas acham que elas vão mudar e, tipo, vai mudar e não vai fazer. Não é. Não. Sempre tem um pezinho ali pra voltar, não é? É, é muito mais fácil eu ser o workaholic do que eu descansar. Então, eu, a gente precisa o quê? No nosso dia a dia ir colocando alguns gatilhozinhos pra quê? Pra diminuir o nosso... Ritmo. O nosso ritmo. E colocar limite de trabalho, ele é muito importante. Porque a gente não é o trabalho. A gente é cada um, eu sou eu, você é você, e existe o trabalho também. E na nossa sociedade a gente meio que dá uma surba psíquica que eu chamo, né? A gente acha que a gente é o trabalho. Só que não. Tem relacionamentos com marido, com filhos, com a família de origem, com amigos, tem nós. A gente existe também, então, e eu também gosto muito de dinheiro que ele se valorize. Então, conforme eu coloco mais limite no meu trabalho, eu tenho espaço para olhar para o dinheiro e fazer ele se valorizar. Amiga, precisamos valorizar o meu dinheiro urgentemente. <laughs> precisamos. Tem mais foto? Nossa, temos. Ai, amiga, essa A que eu yoga. tinha visto. Eu achei sensacional. Essa daí é yoga. Tem todo domingo às nove no Ouro Florestal. Quem sentia uma mentorada minha aqui dá aula. Que legal, você vai todo domingo? Eu vou todo domingo. Ai, acho que eu vou. É Mas maravilhoso. Será que eu dou conta de fazer alguma coisa? Quando eu comecei o yoga, eu tinha vergonha Ai. de fazer yoga, porque eu ficava me comparando com todo mundo na sala fazendo yoga e eu achava que tava todo Todo mundo olhando pra mim, né? Amaro, tipo, sou o centro das atenções. Não, é, que a gente tá fazendo errado, <laughs> é, tipo, errado, aí a gente acha que todo mundo tá olhando o erro, né? E aí eu ficava me auto ticoteando tudo. Então o yoga, pra mim, ele foi um grande exercício pra eu soltar minha rigidez e entender que eu sou um grãozinho de areia no mundo, né? A aula não girava em torno de mim. Né? Ninguém quer saber meu erro. Gente, eu já vou avisando. Quem for nessa <laughs> aula e quando eu for, eu sou duranga. Então assim, no sentido de durona, né? Duranga é sem dinheiro, né? Durona. <laughs> a parte do sem dinheiro eu vou resolver com a Letícia já já. E o yoga ele me ajuda muito a abrir espaço, né? Porque o meu corpo ele é muito rígido. Então ele me ajuda muito a abrir espaço para eu ser mais flexível para eu ter espaço para respirar mais e que não legal. ficar no automático espaço para receber o dinheiro a gente que precisa legal. de espaço que legal ler. para receber muito bacana e aí eu acho que é a última foto que temos né sobre a escrita nossa suas legendas a escrita é desde que eu sou pequena minha mãe sempre me dava um diário da mafalda minha mãe meus pais são muito para Argentina e ela vinha sempre com um diário da mafalda para mim e ela sempre me ensinou a escrever e não mostrar para ninguém. Tinha até um cadeadozinho, assim, de é, diário. Eu tinha uns com cadeado. Então, eu sempre escrevi muito, muito. E já é comprovado por, por Harvard que a, que a escrita, ela é uma forma de ressignificação. Então, quanto mais a gente escreve, mais a gente ressignifica o nosso cérebro. Que legal. Então, eu sou uma apaixonada por escrita. E as minhas mentoradas são muito convidadas também a voltar a escrever. Que legal, amiga. Nossa, bastante. eu já tô encantada. Ai, obrigada. Quero muito ser sua mentorada, viu? De verdade. Cavamos as fotinhos. Amiga, fala uma coisa pra mim. De todas as fotos. Eu vi Letícia de todas as... De todos os jeitos ali. A Letícia com o índio na aldeia. Indi... Não, é... Como que é? Não posso falar índio agora. É... Não, é índio mesmo. É índio? É. Ah, então tá bom. Eu posso falar índio. Porque esses não, dias estavam é assim. falando... É, não, o hum. negócio é que cada hora a gente não pode falar uma coisa. Então eu posso falar. Você com o índio ali. Você com o filho. Você com... Mais nova em Bangkok, você em tudo quanto é canto. Mas o que, que essa mesma Letícia, que a Letícia do começo, do fim, que essa Letícia não mudou em nada? No quê? O que você acha? Eu continuo sendo uma mulher muito adaptável. Eu Boa. sou meio do caminho entre a rigidez e o caos. Eu me adapto em todos os ambientes. Boa. Eu gosto de pessoas mesmo. Eu não gosto do que a pessoa tem. Eu gosto de escutar a história dela. Eu gosto de impactar e ser impactada por ela. Eu acho que todo mundo tem alguma coisa para ensinar para gente. Que bacana, então né? eu acho que isso nunca mudou, isso continua a desbravadora, sabe? Desbravar experiências. É, o digital para mim é uma é desbravar e é colher os frutos. Por quê? Porque não é só uma mentorada, né? É uma amiga. A gente faz amizade. Né? A gente faz amizades. Então, essa questão de pessoas, para mim, é muito importante. Que bacana. E eu acho que a rede social esqueceu um pouco disso de se conectar com pessoas. E eu gosto de me conectar com pessoas. Bacana, Lê. É isso aí. Amiga, tô muito feliz. A Obrigada. Gente tem um último quadro aqui e que é o nosso agora é, lembra que você me falou? Que esse é o miga de de pra, pra amiga. amiga. Esse sim é o miga pra Amiga, amiga. De novo. de miga pra Amiga. amiga pra Amiga. Amiga, fala pra gente aqui, Letícia, Letícia Nigro, maravilhosa. O que que você faz ou que você usa? Que se você pudesse, você faria com que todas as migas do mundo fizessem e usassem também? Essa pergunta ela é super abrangente. Pode ser na culinária, pode ser de estética, que eu nem perguntei nada de skincare hoje que o nosso assunto virou tudo em finanças. Pode ser em finanças. O que que você gostaria de que todo mundo pudesse fazer. É, Sabe aquele conselho, aquela dica que se você pudesse dar? Um, um conselho é olhar se tem vazamento de água dentro de casa. Gente, que coisa boa! Por quê? Porque água representa emoções e representa dinheiro. Quando eu tenho um vazamento Olha de água isso, eu já te... dentro okay. de casa. É porque é dinheiro que tá vazando. Ai, pelo amor de Deus, gente, vou olhar minha casa se eu hoje. Tenho, se eu tenho torneira que eu não abro em casa, é dinheiro que tá parado. Espera, amiga, hoje eu abro todas as torneiras da é minha É sempre bom dar uma a, a abrir. Ah, não, então. peraí, aí, o dinheiro parado em que sentido? Vamos pegar aqui a dica boa, gente, a dica direita. Não, é dinheiro que tá parado. O dinheiro é o quê? Ele é movimento. Quando ele tá parado é porque ele não tá movimentando. Ele deixa de, assim, quando o negócio não entra muito... É a torneira também ou não? Também é. Tá bom. Então, então, então essa vamos questão olhar a do vazamento é uma coisa que eu faço muito. Segundo, uma coisa que eu uso, acho que vou falar três. Pode falar, amiga. Que a gente Segundo fala coisa uma se coisa quiser. que eu faço muito é jejum. Eu sou apaixonada por jejum. Então, eu sou adepta a jejum e recomendo que todo mundo. O jejum o tal, de jejum, jejum de verdade. Jejum, jejum intermitente que faz algumas horas. Jejum então... intermitente. Ah, tá bom. Tá. Jejum intermitente. Quantas horas você faz? Vamos pegar a dica aqui da Letícia. Eu né? faço 16, 18 horas. Sensacional. Eu acho que, que é, eu acho que é importante. E terceira dica, gente, eu sou apaixonada por óleo essencial. Adoro. Apaixonada. Então, assim, se todo mundo puder beber de óleo essencial. É uma coisa que eu uso muito, é óleo essencial. Que sensacional! Eu olha, a gente você vê como que as pessoas enganam, a gente virava que era uma dica de finanças e é nada, né? Quer dizer, você deu uma da torneira, mas eu tô querendo dizer assim, você achou que era uma, todo mundo aí ficou pensando na planilha mesmo, sabe? Acha que a dica é. é essa. E adorei, amiga a sua. Porque dica. as finanças elas só são um reflexo de como a gente se cuida, de como a gente cuida da nossa casa. Menor, é óleo essencial para cuidar da gente, a, da torneira eu já tinha ouvido. Falar a torneira toda, do água. vazamento, né? É do vazamento, qualquer vazamento. Né, amiga? E o jejum, porque é uma questão do corpo, né? Eu acho que cada mulher ela tem que cuidar do corpo. Eu cuido na forma de jejum de exercício. Tem te falar, quantos dias você faz de jejum? Como que é? é? Todo dia eu faço pelo menos de 12 a 14. Ai, que legal! Que bacana! Eu faço de 12 a 14 todos os dias, aí tem alguns dias que eu aumento um pouco. Que legal. Mas é a minha forma de cuidar da minha saúde, que é jejum e, é, e exercício físico. Então. É importante, gente, que se a gente não cuida do nosso corpo, que é a nossa casa, né? O nosso corpo é a nossa casa nesse planeta. Se a gente não cuida da nossa casa, não adianta você querer cuidar do dinheiro. Tá vendo? Olha aí, gente. Não adianta. Então, eu acho que antes de dicas financeiras, eu acho que olhar para dentro, olhar para a gente é o mais importante. Lê, muito obrigada, amiga, por tudo que você contribuiu hoje com a gente. Gratidão, eu que agradeço. Eu sei tô. que você tem muito mais coisas para falar. Um dia a gente pode marcar um programa sem contar da Letícia. A gente já, já vai direto pro financeiro. A gente Massa. pode marcar para você trazer dicas mesmo que possam colaborar. Que você já trouxe algumas hoje, mas que possam mais dicas para colaborar com a mulherada. Mas enquanto você não volta, todo mundo pode conferir suas dicas lá no seu Instagram, né, amiga? Pode. Fala de novo seu insta. Ó, meu Instagram é @a Letícia Negro. E quem tiver dúvidas, quiser perguntar, a gente não precisa ter vergonha, constrangimento, pode perguntar. Pra mim lá no Instagram. E a super pessoa vontade, pra falar com você tipo, lá direto pelo Direct já direct, fala comigo. Direto pelo Direct já fala comigo. Então, gente. Não é robô, viu, gente? Sou eu mesma na Olha, Então, <laughs> se você quer ser uma mentorada da lei ou se você tem alguma dúvida e quer perguntar pra Leia, é só ir lá no Instagram. E, gente, vai, pra vocês consumirem o conteúdo dela é, é incrível mesmo. Obrigada. Amiga, Ari. com muito carinho, eu trouxe uma lembrancinha pra você Ai, da minha loja. E já vou dizer, você tá devendo mais visitas lá na minha loja, Leva a mami, sabe, Vou cara. levar a mami. <laughs> Leva mames mamis lá também. Levar. É uma lembrancinha, muito como obrigada. eu ainda não conheço muito seu gosto, eu espero que você goste. Se é você não gostar, você troca e fica sossegada. Muito obrigada, tem. gente. Imagina, meu amor. Sim, pra você na Bagatinha. Olha que sonhos, lindo. Tá tô gratidão. Eu percebi que você usava brinco menor, aí eu falei: ah, vamos assim, eu vi que você tava de pedra, eu falei, vou na pérola para não errar. Muito obrigada, não errou. Muito <laughs> obrigada, de coração. Imagina, viu? é um prazer, gratidão. é um carinho muito grande, você sabe Pô, que eu ia gente, receber. Vai na minha loja tomar um cafezinho próspera comigo. Quero conhecer seu estúdio novo, tudo novo. Quero tá mostrar. Lindo. Adoro. Depois a gente pode gravar, postar aqui, até aqui nos bastidores do programa também, para o pessoal conhecer, que é lindo. Mas quem está te seguindo já, já vai ver, né, mesmo? Já. Já vai ver. E ó, sinta se convidada a voltar, tá bom? Tá se ótimo. Se um, tiver um, alguma coisa específica, um tema em específico, quiser bater um papo aqui no programa, a gente vem. Maravilhoso. Eu tenho certeza que todo mundo te amou. Muito obrigada de coração. Obrigada, obrigada de coração, carinho, obrigada obrigada de coração. mesmo. Muito obrigada Imagina, a você e toda a equipe que tá participando, que está trabalhando incrível, nisso. Incrível. Muito obrigada. Eu tenho certeza que todo mundo amou o seu conteúdo aqui. Hoje. Gratidão. Muito obrigada, obrigada de coração. Obrigada. E amiga, você minha amiga querida, que estava aqui com a gente, né, Lê? Eu quero muito te agradecer. Obrigada por estar com a gente. Obrigada por mais um. por uma parceria aqui com a gente. Pela sua audiência. Obrigada por tudo. Obrigada por estar aqui. Toda quarta-feira que eu tenho certeza que você tá aqui toda quarta-feira comigo consumindo esse conteúdo incrível como da lei hoje. E bora que quarta que vem tem mais conteúdo, tem mais programa e eu já te espero. Beijo, grande boa semana. Muito obrigada. Beijo, obrigada por investir seu tempo. Tchau, gente. Tchau, tchau.